Pessoal, beleza? Vídeo legal, vídeo da Box, feriadão. Esse carro é um Renault Stepway 1.616, chegou para mim no guincho. Cliente reclamando de perca de potência e barulho muito forte no motor. Veja aqui nesse primeiro cilindro aqui, a circunferência está exata da junta aí, não tem problema nesse cilindro. Aqui igualmente. Já entre o terceiro e o quarto, vejam só que a junta apartou aí, separou. A junta está colada aqui ainda, nem tirei ainda, mas tá aí o problema do carro. Pessoal, carro com barulho forte e perca de potência, parte de cima do motor. No modo geral, a parte de baixo, quando dá problema, ele não perde performance, a menos que tenha furado o pistão, quebrado o pistão, algo assim. Mas se for no eixo lá embaixo, nos mancais, na biela, tá? Sem chance, o motor fica com potência normal, porém barulhando, beleza? Tem também aqui mais uma Duster, outro Renaultzão aqui, tá? O mesmo problema, tá aí ó, cabeçote desmontado, já tá na retífica o cabeçote dele. A junta da mesma forma aqui, ó. Vejam que aqui tá com a circunferência tá exata também, aqui da mesma maneira e aqui separou, beleza? Dois carros da mesma marca, com motores iguais, com o mesmo problema. Tranquilo? Mais esse vídeo para vocês. Daqui para sábado tá todo mundo funcionando. Deus quiser. Um abraço, tamo junto.